Então bora lá, rapaziada, que eu finalmente me tornei o Hokage de Konoha. Sim, estamos criando uma vila e essa vila já tá ficando bem bonita. E graças ao meu esforço e também um pouquinho de sorte, eu me tornei o Hokage dessa vila. Por isso que eu tô com esse manto aqui de Hokage. Bom, mas como eu sou um Hokage, eu tenho que ter a força de Hokage. Então pra isso, eu vou selar o poder mais forte que o Hokage poderia ter em sua vida. O mesmo poder que o Narutinho tem, né? Mas isso vai ser uma missão um pouco difícil. Ô, Crazy. Oi, que su... Tá, e aí, meu parceiro? E aí, tá podendo conversar agora? Nossa, seu olho evoluiu! Evoluiu, mano. E aí, gostou? Oh, ficou da hora. Posso sim, cara. Oh, toda vez que a gente vem conversar, eu venho perguntando se você gostou de alguma coisa, né? Mais estranho. É verdade. Deixa eu só tirar esse meu modo aqui, que ele é muito grande. Pronto, agora eu tô perfeito. É verdade. E eu vi que você cresceu, hein? Cresci. É, que agora eu sou um homem. Eu sou um Hokage, né, cara? Eu pensei a mesma coisa. Grandes responsabilidades precisam de pessoas maiores. E o Hokage das sombras? Por que não fica grande também? Mas eu tô do seu tamanho. Tá mesmo? Tô. Tá, você tá uma tampinha, cara. Não tô, hein? Eu sou um pouco meio pequeno, porque você tem quantos pequenos? Tá, mas o que que traz a sua presença ilustre aqui na minha casa, mano? Então, eu tive uma ideia que pode melhorar aqui a linha de frente da vila. Certo, pode falar. Olha, eu tava observando todo mundo e, pelo que eu percebi, o Tawan, ele tá mais forte do que o Golden. Então, eu pensei, o que que você acha da gente fazer o Tawan virar Ambu e o Golden virar um Jonin? Porque aí o Golden pode ir pras missões e acabar ficando mais forte, porque ele não tá muito nível alto, sabe? Ah, pior que faz sentido, cara. Eu acho que eu concordo, porque vai dar uma experiência a mais pra ele, não é? Pois é, e como o Tawan é mais forte, ele ser da Ambu pode melhorar a vila, porque afinal a Ambu é a linha de frente, né, mano? Tipo, os Elite. É, perfeito. Então só falta falar com o Golden. Ele tá meio sumido aqui, ele não compareceu nem na hora lá de decidir o Hokage e tudo. É, verdade. Eu acho que tá um pouco desfocado, né, mano? É, cara, eu acho que eu vou ter que ter uma conversa com esse cara, mano. Ah, é bom, é bom. Bom, mas enfim, era só isso mesmo, velho. Dá resolvida nele, conversa com ele lá e depois você me fala. Ó, isso aqui eu aprendi com o meu parceiro. Vou fazer isso aqui, ó. E depois soltar um discurso no jutsu. Ah, olha aqui. Oxi. Ô, seus clones tava derrotando o meu, cara. Não, era vaquinha. Ah, tá. Bom, então eu vou lá atrás do Golden pra falar com ele. Demorou? Demorou. Então, falou. É nóis. Pra quem não sabe, eu sou o Hokage e o Herbert é o Hokage das sombras. Ou seja, ele é meu conselheiro. E ele deu uma ideia verdadeira. Até porque no dia que a gente decidiu o Hokage, o Golden não estava presente. E ele tá meio subido da vila. E ao invés de eu ficar deixando os clones pra proteger a vila, eu posso estar deixando o Golden. E desse jeito, Konoha vai se fortalecer. Bom, eu só preciso encontrar esse cara, né? Ainda bem que eu tenho a marcação em todo mundo da vila. Opa! Ô, doido! Que é isso? O que tá fazendo aqui? Vai, fio, tô pegando aqui um pouco de material vermelho pra fazer a cabeça do Hokage lá, que vocês sabem que você tornou Hokage, né? Até que enfim. Ah, cara, você não tava meio sumido, você desapareceu. Vai, eu vim cá pegar as pedras aqui, que as pedras ali combinam com pedra de negócio pra fazer os detalhes do teu rosto, ó, ali, ó, com as pedras mó bonitinhas. Pode crer, calma, deixa eu só desativar esse daqui, senão eu fico pesado. Pronto. Cara, mas e o que aconteceu mais? Que eu tava fora um tempão, hein? É que, tipo assim, todo mundo agora já tem o seu cargo em Konoha, tá ligado? Mas como assim todo mundo? E eu? Você não me chamou? Eu vim passar o seu cargo agora. Ah, você tinha um Hirajin, você me marcou, você... Crazy, você tinha tudo pra vir me chamar pra eu participar com todo mundo, você não me chamou, cara. Cara, eu tentei, eu usei o Hirajin em todo mundo, por algum motivo o meu não alcançou você. Ah, deve ser porque eu tava longe, então, na parte aqui do Nether. Mas mesmo assim, você podia ter, sei lá, mandado um pombo correio, que eu sei que você tem os passos de invocação aí. Ah, foi mal, cara. Mas, enfim, você quer receber qual é o seu cargo? Ah, é lógico, eu aí, meu cargo é você, Ambu, né, que na é. Conselheiro do Hokage e tudo mais, ordenar o negócio na vila, é, então, Golden, papel, o quê? A partir de hoje, você vai ser linha de frente de Konoha, você vai ser um Jonin. E até baixar aqui, mas não vou baixar também mais não. Como assim, Jonin? Linha de frente. Ô, filho, linha de frente tem que ser um nível Ambu, sim, tá aí tudo pelas costas. Mas Jonin? É porque, tipo assim, cara, você ainda não tá tão forte pra ser um Ambu, e por isso que a sua primeira missão vai ser evoluir o seu modo. Ô, Crazy. O quê? Tá vendo essa capa aqui que tá comigo? Tô vendo. Aqui, ó. Ele falou que eu ia ser do teu lado aqui, ó. Mas braço, você tá do Gabi, meu lado. O Gabs, braço direito, eu no teu braço esquerdo aqui, cuidando da vila. Você ia me dar Jonin, cara. Cara, mas Jonin é muito importante. Jonin é o cara que defende a vila. Aí, eu não quero defender, eu quero dar do seu lado aqui, ó. Então, mas não foi só eu que decidiu isso, tá ligado? Tá vendo? Ah, certeza que foi aquele Herbert. Tem meu conselheiro também. Quem que é esse bot aí? É o Herbert, mano. Sabia que era esse cara tá comentando coisa na sua cabeça, pra você fazer mal à vila, meu filho. É que assim,
assim, o Tauan que era o Jonin, só que ele evoluiu o modo dele, então ele virou um Ambu. Então você tem que evoluir você também. O que é que o Tauan tá mais forte que eu? Como é que ele tá? Cara, ele tá aprendendo todos os níveis. Eu acho que ele já tá nível Kazekage, eu acho, mano. Então quer dizer que ele tem a bucha lá do gordão da... Tem, mano. Da Jichurik, ele areia? É de Jichurik e ele tem todas as habilidades de areia, cara. Ô, Cris, tá vendo esse cara que tá aqui em cima de mim, ó? Ah. Tá vendo aqui, ó? Me dá um murro. Cara. Me dá um murro. Me dá um murro, me dá um murro. Ah. Não, mas não tirou um de vida. Tá vendo, seu brocha? Mano, você tá chamando seu Hokage de brocha, cara? Vai fazer sua missão e evoluir o seu modo. Não, fazer, mas eu vou fazer a cabeça do Hokage lá e depois eu quero evolução, tá? Eu vou ser linha de frente, não. Tá, bem. Quando você terminar tudo, o seu modo e sua missão, eu te passo a nova missão, pode ser? Tá, e o novo cargo também, né? Que eu quero ficar forte. Meu Deus, rapaziada, esse Golden tá meio doido. Primeiro que ele tava lá no Nether, mano. Que cara doido. Mas agora eu posso seguir a minha missão de atrás do Naruto. Bom, o Naruto clássico, ele é um mob comum. Então eu acho que vai ser bem fácil encontrar ele por aqui. Até porque eu já encontro vários Naruto pelo mundo. Aqui na frente, por exemplo, tem o Naruto. Mas não é esse Naruto que eu preciso. E ele tá me batendo por quê? Isso, miserável. Vou logo derrotar ele. Toma. Só pra ele saber que não se deve bater em Hokage, cara. Vamos seguir aqui na nossa jornada ninja, procurando o Naruto clássico. E olha só que eu encontrei. O Naruto Kid. Mas antes de eu enfrentar ele, eu tenho que comprar uma habilidade. Já vem aqui em loja, jutsus, outros. E eu preciso aprender esse daqui, o selamento. E agora que eu aprendi o selamento, eu tenho que upar esse selamento. Agora cadê o Naruto? Foi mal, Narutinho. Mas eu vou ter que te derrotar, cara. Boa. Agora eu vou ter que extrair a biju dele. Boa. Em 5 minutos a Kurama vai aparecer. Nasceu. Meu Deus, olha ela. Nossa, o tamanho do bicho. Tá, vamos soltar o clones da sombra. Beleza. Vou ter que soltar mais clones. Tá. Ó lá. Ó, Cube. Será arrebentada. Toma. Nossa, tô arrebentando. Kurama foi derrotada. Você se tornou de Jichurik da Kurama. Agora eu preciso gastar todo o meu chakra. Gasta. Boa. Tô virando. Deu certo. Tá aqui, ó. Iniciar confronto com a Kurama. Eu só vou ter que carregar todo o meu chakra, né? Desse jeito aqui eu não vou conseguir, não. Beleza, ativei aqui meu olho de novo. E venha. Tá, essa Kurama é mais forte. Nossa, ela tá acabando com o meu chakra. Vamos soltar meus clones. Nossa, meus clones é muito forte, galera. Agora eu pulo aqui. Pulo na bala da Kurama. Nossa senhora. Vou ter que soltar Amaterasu. Soltei Amaterasu. Ai, ela tá muito forte, cara. Eu tô sem chakra pra nada. Tá, eu vou ter que vir na mão com a Kurama. Meu Deus, eu tô indo no PVP com a Kurama na mão. Ai, ativei de novo. Toma. Nossa, ela é muito forte. E... boa, consegui. Derrotei a Kurama. Agora eu preciso encher 100% do meu chakra. Bom, rapaziada, vamos ver se vai dar certo. E... ué, eu não tô conseguindo evoluir a Kurama. Talvez eu tenha que gastar mais o meu chakra. Eu acho que eu tenho a Kurama. Eu só não sei o que eu tenho que fazer pra virar o MK. Mas acho que é bom pegar informação pra ver como eu vou evoluir essa Kurama. Antes de tudo, eu vou mostrar pra vocês o cantinho dos inscritos. Sim, iremos inaugurar o cantinho dos inscritos aqui na nossa Naruto 5D. E caso você queira aparecer no cantinho dos inscritos, é bem simples. Meu Instagram tá aparecendo aí na tela. Basta você me seguir no Instagram e mandar o seu desenho, fechou? E o primeiro inscrito que vai aparecer no nosso cantinho dos inscritos é o Thomas Hilbank. Ele fez esse desenho aí, que é eu segurando a manopla do infinito e uma espada nas costas, que era pra nossa série de heróis. Porém, como ela acabou, ele perguntou se podia aparecer no Naruto. Então, bom, você tá aparecendo aqui na nossa série de Naruto. E o nosso próximo inscrito é o Guilherme Kandia, que fez esse desenho para Pixelmon. Só que o Pixelmon também já acabou, então eu tô colocando ele aqui no Naruto. Então, muito obrigado por mandar o seu desenho. E lembrando, seguindo no Instagram e mandando o seu desenho, você aparece aqui no cantinho dos inscritos. Ou se tornando membro aqui no canal. Qualquer tipo de membro aparece no cantinho dos inscritos. Então, vamos voltar com nossos objetivos. E eu preciso ir atrás de uma pessoa. E essa pessoa já tá aqui na minha frente. Ô, meu parceiro Ebert. Ai, não, que susto, mano. Dessa vez foi eu que assustei. Então, eu me tornei de Jichurik. Você também é um, não é? Ah, sim. É, eu já enfrentei a Kurama. O que eu tenho que fazer agora pra fechar o meu selo e evoluir meu modo? Você já tem o item fechar selo, que é esse cadeadinho? Não, cara, não tenho. Ah, então você vai ter que abaixar seu chakra o mínimo, o máximo que você conseguir, deixar ele no mais baixo possível, e aí você vai desbloquear o selo. Ah, eu sou o Tihra, eu já não tenho chakra, então é só fazer isso. Eita, deixa eu ver. Ah, calma aí, eu acho que agora deu certo. É esse item aqui? É, eu não consigo ver ele na sua mão, mas deve ser. Agora você consegue. Ah, sim, é esse aí mesmo. Aí você, tipo, meio que tranca e abre o cadeadinho que você vai desbloquear a nova forma. Deixa eu ver, tranquei. Eita, menos 500 de chakra. É, calma. Exatamente. Calma, mais 500? Eu não tô entendendo. Você tem que, tipo, ele gasta 500 de chakra pra ter. Você tem 500 de chakra? Eu sou o Tihra, eu não tenho 500 de chakra. Então você vai ter que ter, amigo. Eu tenho 300 de chakra. Meu Deus, mano. Usa, compra um item na loja de aumentar chakra, você vai passar 750. Sério? É por aí. Deixa eu ver então, ó. Pera aí. É onde? É em itens? Cara, aí você me pegou, você vai ter que caçar aí, porque eu não lembro onde que eu comprei. Ó, oh, boost de chakra. Isso, é esse aí mesmo. Comprei. Aí você usa ele. Beleza, vou usar aqui, ó. Usei. 700! E agora é só fazer? Agora é só usar com 500 de chakra no seu inventário. Menos 500, e agora? Bom, era só isso. O meu ativa, olha só. Mano, cara, eu acho que deu certo. Mano, funcionou, já tô vendo seu olho. Deixa eu ver, deixa eu tirar a roupa do Hokage.
Uou! Louco! Ficou bonitão, você achou? Hein? Ficou bonitão. Ei. Caraca. Eu acho que fica mais bonito se eu fazer isso daqui ainda, ó. Se liga. Deixa eu ver. Aí, ó. Desse jeito aqui ficou mais bonito. Com o olho. O que, que você achou? Caraca, pior que ficou massa. Você é louco? Narutinho com Rinnegan? Então, é o Crazy 1007, né, mano? É a lenda. O lendário. A lenda. Tinha que ser Hokage, né? Falando em Hokage, e essa estátua aí, hein? Ô, ficou da hora, mano. Ô, tem que fazer alguma coisa pro Hokage da sombra. Oxi. Ah, e que é isso, esse bicho aqui? Esse bicho aqui querendo vir pra cima do Hokage. Eita. Cheguei, família. Eita. Foi mal. É por causa do modo. O modo é forte assim mesmo. Eu tô meio forte. E aí, Golden, como você tá, mano? E aí, beleza, mano? Agora, ó, conseguindo voar, pai. Se liga. Ô, você voa agora? Aham, consegui esse modo aqui, ó. Falando, sabe com quem? Ixi, comecei com a mulher estranha lá de papel. O Conan, ela me deu esse modo aqui, ó, que agora eu consigo voar, filho. Mano, você tá se envolvendo com gente errada, velho. É, não fica confiando, não, velho. Como assim, gente errada? Ela é a Katsuki, cara. Que Katsuki, cara? Ela tava até com uma roupa normal. Uma roupa Katsuki não. Quer prender ela... eu e o Herbert, cara. É, não, véio. Filho, calma aí. Ela nem tava com bandana, nem nada. Então ela não é de nenhum negócio. Mas exato, ela não, realmente não é. Ela é renegada. Se ela fosse renegada, ela estaria com uma bandana com um cisco, assim, ó, cortado. Tá, mas você fez a sua missão de evoluir seu modo? Ah, claro que eu fiz. Olha lá, você viu a cabecinha lá, como é que ficou? Da hora, sua. Valeu, mano. Obrigado, gostei, cara. Tá vendo? Falei que você ia gostar. Tá bom. Como assim, mais ou menos? Ah, não, tipo, não tá feia. Não tá feia, não tô falando que tá feia. Ah, tá bonitão, cara. Ah, sei lá, eu tô achando estranho um negócio ali no cabelo, mas tá bom. Vai lá, faz então, vai você. Você não é o amigo dele, vai lá e faz. Não, tá de boa, tá de boa. Tá de boa, eu gostei. Ficou legal, Ficou massa, né? Falei pra você, ui. Mas e agora, e meu novo carro, agora que eu consegui evoluir o meu modo, hein? Carro, tá. Como assim? É, cargo, é. Ele falou que se eu conseguisse evoluir meu modo, eu ia ganhar um novo cargo. Mas que cargo? Você sabe, Cris. Cara, você pode ser o linha de frente de Konoha, mas eu posso te passar só mais uma missão, Golden? Ah, mais uma? É porque, tá tipo bom. Assim, eu tô deixando atualmente os meus clones aqui pra ficar cuidando de Konoha, né, velho? Uhum. Sim. E, bom, o que você acha de você cuidar de Konoha? Ah, da hora, né? É. Acho bom. Com a ajuda dos clones, eu acho que dá certo. Verdade. Boa ideia. Então, é porque, sozinho, eu acho que ele não ia tancar, né, velho? Oxi. Eita. É, foi mal. É minha nova tática. Ah, é, entendi. Realmente. Entendi. É, o seu novo cargo é esse, cara. Linha de frente de Konoha, mano. Não, você vai defender a vila aqui. Tá bom. Acho que não, tá. Não, mas bom. Tipo, tá. Mas linha de frente, mas o quê? Eu não vou ser nada, não tenho nome. Como você não é nada? Você é Jonin. Jonin avançado. Jonin avançado aonde? Jonin 2.0. Até o Jonin da Folha é mais forte que o Jonin. Não é, não. Você é da Folha. O seu Jonin Pro. Eu vou bater nesse cara. Não. Bate. Não bate no nosso Hokage das Sombras, cara. Quem consegue, cara? Quem que é você? Não tá conseguindo bater. Tá. Eu sou o Hokage das Sombras. Golden, esse é seu novo cargo. E qualquer coisa, você tira a dúvida com o Herbert aí, que... Como assim com ele? Você que é o Hokage, cara? Sim, eu sou o Hokage. Por isso que eu tenho muitas coisas pra fazer, cara. E eu sou o Hokage das Sombras. Nada mais justo que você tirar as dúvidas comigo. O cara é ocupado, velho. Eu lido com essas coisas mais não importantes. Tá bom. Da próxima vez, se tiver algum ataque, eu te chamo. Muito obrigado, Golden. Ah, e o Golden também? Nada. Konoha tá sem alimento, mano. Se você conseguir fazer ali, tipo, prender umas vacas, uns porcos e criar, também ia ser bom. Você tá achando que eu... Você tá achando que eu quis? Não, e tava na hora também de alguém colher a plantação. Aí, ó, é só missão ninja. Cacau, peraí. Eu vou fazer a proteção de Konoha, vou ter que alimentar o povo, eu vou ter que fazer tudo isso. Cara, se ninguém... Sozinho! Ô, Golden, você é o ninja de Konoha, né? Tá, eu sou linha de frente de Konoha. E se o ninja de frente não tá aceitando... Não, linha de frente é... Não, linha de frente é Ambu. Tá vendo? Esse cara já tá começando a criar intriga. Se eu sou linha de frente, eu sou o comandante da frota da Folha. Ô, Golden, me tira uma dúvida. A Ambu é... Não, a Ambu é o que segue você. Não, os dois é importante. Os dois é importante. Não quero saber. Mas assim, ô, Golden, se você não quer aceitar as missões, que é Rank B, quem vai aceitar? Nós não tem Genin aqui. Uai, procura a gente pra entrar na vila, sei lá, convida a família. E você não pode ajudar, então, Konoha? Não, oxi, eu vou entrar. Eu posso fazer uma coisa. Ou você vai ajudar Konoha? Pra que você tá aqui, então? Mas eu que dei a ideia de criar a vila e eu firmei com ele. Você nem tava aqui, eu firmei com ele e eu... Ninguém viu. Mano, tá uma loucura. Eu vou deixar esses caras discutir. Eu já vi que Chichurik da Kurama e agora eu tô sem roupa. Que isso?